Gravações feitas por policiais militares mostram a prática de tortura durante flagrantes forjados no litoral do Paraná. Três PMs estão presos. Além das agressões, eles respondem por tráfico de drogas e porte ilegal de armas. As imagens mostram os irmãos Ricardo e Rodrigo Marquesi, sargento e soldado da Polícia Militar, forçando um homem a consumir uma quantidade de droga supostamente encontrada na residência dele. Nesse outro vídeo, a dupla obriga outro homem a comer trouxas de cocaína. O porco. Come essa p*** toda aí. E se vomitar, você vai comer 10 vezes essa vômito aí, cara. Vai deixar o seu chão limpo, velho. Segundo a investigação, os policiais também agrediam as vítimas durante as abordagens. Quebraram o ventilador e nós, começaram a dar chute, soco. Eles falavam pro, pro meu marido assim, é, se você não falar onde que tem droga, quem vende, mas vai bater nela. o marido disse assim, mas ela está grávida, não faça nada com ela, quer bater, bata em mim. Aí ele disse assim, não faz mal, ele vai bater só na cara dela. Ricardo e Rodrigo Marquesi foram presos em agosto do ano passado. Com eles, foram apreendidas armas e munições irregulares, além de drogas que eram forjadas para configurar flagrantes. Neste mês, o cabo Sidney Moura também foi preso, acusado dos mesmos crimes. Todos os envolvidos viraram réus por porte ilegal de arma de fogo, tráfico de drogas e tortura.